Muito bom dia, galera hiper master mega top de alta performance da internet, beleza? Vocês que me acompanham, muito bem-vindos, sejam bem-vindos, chega mais. Então é o seguinte, para quem não me conhece, eu sou o professor Renato Carvalho, tá? Sou especialista em controle de pragas e hoje nós vamos falar com vocês sobre como conseguir clientes ativos para a empresa de vocês, se vocês trabalham com controle de pragas, tá? Que é o nicho do nosso canal, serve para vocês, é óbvio, né? Que é para vocês esse trabalho. Porém, se você não trabalha com controle de pragas, você também pode usar isso daqui em qualquer segmento empresarial, tá? Então vamos lá, antes de mais nada, antes de começar a falar sobre as estratégias de canalização de clientes, tá? Se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, tá? Ative a notificação para sempre que chegar conteúdo novo no canal, você ser o primeiro a saber, tá certo? E se você não me segue no Instagram, tá esperando o quê? Tá? Esse meu amigo no Instagram é doutorveneno.oficial, beleza? Então, sem churumelas, vamos lá. Professor, estou iniciando meu negócio, como que eu vou ter clientela? Por onde que eu vou começar? Aonde eu consigo esses clientes? Então, eu fiz algumas anotações aqui para vocês, tá? Que vai ajudar vocês a ter um norte, ter um caminho a seguir, um caminho a trilhar, para que vocês saibam como iniciar o negócio da maneira certa. Se você já está no mercado, mas está meio patinando, está meio ruim das pernas, tá? Está precisando ter clientela? Então aqui tem algumas dicas que, se você souber explorá-las, infalível. Não tem como não ter cliente se você explorar esses meios aqui, tá? Clientes ativos. Tá? Quais são os meios para você conseguir clientes para a sua empresa? Ó, por meio de parcerias, vendas externas, network, Google, imprescindível, tá? E-mail marketing, aplicativos, Facebook, Instagram, panfletagem e televendas. Deixa eu ver quantos deu aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Eu enumerei 10... Mas dá para abrir mais ainda, ampliar mais ainda esse leque, tá? Por meio de indicações, por exemplo, e assim vai. Mas vamos lá, vamos falar aqui, vamos selecionar aqui os três principais, ao meu ver, tá? Se você está iniciando ou precisa dar um up, dar um 180 graus aí nos seus resultados, quais seriam as primeiras estratégias a se aplicar? Bom, número um seria o Google, tá? Se você não está no Google, se quando as pessoas pesquisam dedetizadoras em Campinas, que é aqui a minha região, né? Se a sua empresa não aparece quando pesquisam isso na sua cidade, né? Você está em São José do Rio Preto, dedetizadoras de São José do Rio Preto. Se você não aparece na pesquisa, então, esse ponto negativo para você, tá? Você precisa estar, você precisa ter um site, um website, e você precisa estar no Google Meu Negócio, e você precisa impulsionar esse site, tá? Você precisa impulsionar, porque de maneira orgânica você não vai colher resultados tão cedo. Então você precisa colocar um dinheirinho no Google. Só que o Google, ele é uma máquina de dinheiro. Você põe dinheiro aqui e ele sai uma quantidade maior ali, tá? Por meio de estratégias. A pessoa te ligou, você vai fazer um orçamento, você vai negociar, aí entra a sua arte de persuasão, seus diferenciais, você tem que se destacar. Você tem que ter um algo mais adiante do seu concorrente, que senão você vai converter menos clientes do que você poderia converter. Segundo, número 2, aplicativos. Tá? Hoje em dia existem aplicativos de captação de serviço, você tem que estar neles também. Porque além do cliente procurar você nos meios da internet, tem como você encontrar os clientes que precisam do seu serviço por meio de aplicativos. Esses aplicativos, os mais comuns que eu conheço, são o Amitismo e o GetNinjas, mas tem outros, tá? Que você pode encontrar aí, tem mais aplicativos novos surgindo, tá? Todo com a mesma funcionalidade. E o terceiro, ok? Que você precisa ter ativo, na minha preferência, é o Televendas, tá? Vocês não ligam do espirrar aqui, não? Se eu espirrar, eu tô meio com... querendo... Pronto, eu fui espirrar fora ali para vocês não pegar a gripe, né? Para não espirrar vocês. Então vamos lá.
O terceiro, e não menos importante, é televendas, porque com isso aí você pode direcionar um nicho específico, né? Qual que você quer captar? Eu quero ir atrás de condomínios, eu quero ir atrás de comércios, eu quero ir atrás de indústrias, enfim, de dentistas, de advogados, de escritórios de contabilidade, lojas de automóveis. Para quem você quer ofertar seu trabalho, né? E qual trabalho você está ofertando naquele momento? Qual trabalho você quer ofertar mais? É sanitização? É controle de pragas? É limpeza de reservatórios, né? Por exemplo, final do ano, as escolas costumam fazer limpeza de reservatório, dedetização. Agora, com essa epidemia do Covid, né? A gente está gravando esse vídeo em 2020. Então, você tem que escolher o serviço que você quer ofertar. Como citei aí as escolas, né? Então, de repente, nos meses de novembro ou nos meses de junho, né? Que antecedem as férias, quando as coisas estão normais, de repente ligar ofertando a limpeza de reservatório, junto com a dedetização, com a sanitização também. Então, por meio da televenda, você consegue ir atrás do cliente que você quer, né? Porque normalmente, por exemplo, as escolas, nesses meses, eles procuram as empresas prestadoras de serviço aqui no Google. Só que se você se antecipar e for procurar as escolas antes, né? Então você consegue isso daí por meio do telemarketing, beleza? Então esses três precisam estar ativos 24 horas por dia na empresa de vocês, tá? Lógico que você não vai ficar no telemarketing 24 horas por dia. Porém, você vai selecionar, às vezes o ideal é o período comercial durante o dia, só que alguns dias da semana é legal você trabalhar o lado B. Por exemplo, ninguém fica ofertando serviço para pizzarias à noite, pizzarias, bares, boates, lanchonetes, né? Que são aqueles comércios que funcionam a partir das 18 horas. Ninguém fica. E se você ficar 2 dias na semana? Então você vai se antecipar em relação aos seus clientes e se antecipar até mesmo em relação ao Google, porque quando esse cliente, esses do lado B, forem pesquisar, eles já não vão precisar pesquisar porque você já entrou em contato antes, beleza? Então esses três são os mais ativos e que precisam estar em atividade na sua empresa. Outros métodos, né, também não menos importantes que você pode explorar são as redes sociais, o Facebook, o Instagram. Como funcionaria isso daqui? Além de você criar uma fanpage, divulgar seus serviços, né? Uma maneira de você fazer o Insta Marketing é você ir até o cliente que você quer. Então você quer um restaurante, né? Quer clientes de restaurantes. Então você vai seguir páginas de restaurantes e vai comentar em publicações do seu respectivo cliente que você quer, fazendo um breve elogio sobre aquele local e colocando brevemente o serviço da sua empresa. Colocamos, olha, parabéns, com muito boa foto do seu restaurante. Gostaria também de aproveitar a oportunidade e deixar aqui uma descrição do serviço da minha dedetizadora, da minha empresa, caso necessite. Trabalhamos com material sem cheiro, antialérgico, e nosso diferencial é um atendimento de qualidade. Uma coisa desse tipo, entendeu? Aí é a sua criatividade que vai mandar. Mas enfim, se você fizer isso daí marcando, seguindo os clientes que você quer, comentando nas publicações, é inevitável que o proprietário vá ver isso daí, tá? Ou alguém que tem poder de decisão lá. Então, isso você pode fazer no Instagram e também no Facebook, seguindo as páginas dos seus clientes. Ok? Network é sua rede de contatos, ok? Os seus contatos diretos são seus números de WhatsApp, pessoas que você tem mais proximidade, pessoas que você vê que tem uma renda per capita legal para estar comprando os seus serviços, comerciantes que você costuma comprar perto da sua casa, o dentista que você frequenta, a manicure que você frequenta, enfim, o barbeiro que você frequenta, a loja de automóveis que te vendeu o seu carro. Então, todos os contatos que você tiver, você pode estar criando uma lista de transmissão e estar ofertando o trabalho. Parcerias, né? São empresas que já estão no mercado com um segmento diferente do seu, que você pode estar canalizando, fazendo parcerias e pagando uma comissão para essas empresas. Vou dar um exemplo. Então você tem um amigo, ou se você mesmo que não seja seu amigo, você pode procurar móveis planejados. É uma pessoa que fez a cozinha da sua casa, alguém que você conhece, enfim, tem no seu bairro. Fala assim: ó, gostaria de fechar uma parceria com vocês. Vamos fazer uma troca? Vou deixar alguns cartões. Sempre que você for instalar um móvel em algum lugar, você pode entregar um cartão nosso, falar sobre a nossa dedetizadora,
Tá? Se entrar serviço, eu te pago 20% de comissão do serviço que entrar. Tá? E da mesma forma, eu vou ficar com o cartão de vocês, todos os locais que eu for, eu vou entregar o cartão. Tá? E não quero nada em troca. Olha a diferença. Tá ok? Então, isso daí é um meio de parceria com porteiros também, porteiros de condomínio, ó. Filé, pessoal top de linha, pessoal, gente fina. Vai nos porteiros dos condomínios e oferece uma parceria para indicar a sua empresa para os moradores e para o próprio síndico e assim por diante, né? Então, vendas externas, como o próprio nome já diz, é ir para a rua, né? Panfletagem, tem o jeito certo, e-mail marketing, isso daqui, ó, você não sabe o poder disso daqui, tá? Inclusive, eu uso, tá? Eu uso uma plataforma chamada Lead Lovers. Eu vou ver até se eu tenho o link, se eu tiver o link, eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês, tá? Isso daqui funciona, que é uma maravilha. Você não imagina quanta gente você consegue atingir e como que você mantém um relacionamento. Se você ofertou para uma pessoa hoje e não vendeu, então você vai ter que ligar para aquela pessoa em outras ocasiões. E se você fizer e-mail marketing, você automatiza as suas mensagens, a sua conversa o ano todo com essa pessoa e a hora que ela precisar da dedetização, lógico, você vai ficar ofertando ali, compre meu serviço, compre meu serviço, compre meu serviço, então a pessoa vai te bloquear. Mas existem e-mails para você ficar enviando e-mails que são importantes para a pessoa, com dicas, né? Por exemplo, sobre evitar problemas com a dengue, com infestação de escorpiões, enfim, né? Se prevenir em relação a alguns cuidados básicos, se prevenir da Covid. E isso daí vai mantendo o marketing de relacionamento e o nome da sua empresa vai estar sempre ativo na caixa de e-mail. Quando a pessoa precisar, é com você que ela vai falar. Tá certo? Se eu tiver o link aqui fácil, eu vou deixar na descrição do vídeo. Tá bom? Recomendo que vocês adquiram. Eu uso já faz, acho que 3 anos essa plataforma e vale muito a pena o investimento. Tá ok? Bom, é isso. Então, se você está iniciando, está querendo fazer bom uso dos canais de captação de clientes, esses são alguns que vocês podem fazer, tá? E lembrando que todas essas estratégias, elas são válidas. Eu recomendo que você faça todas simultaneamente, só que você não consegue fazer tudo isso sozinho. Então, delegue essas funções para mais pessoas, né? Faça parcerias, tenha um sócio ou contrate colaboradores. Você só vai ter que pagar o colaborador daqui 30 dias, ele já vai ter trazido resultados em cima disso daqui para você, seja ele vendedor, seja operador de telemarketing, seja alguém que vai ficar cuidando das redes sociais para você, enfim. Tá? Ou se você não vai contratar, que seja um familiar. Mas divida essas tarefas e ó, lenha, não tem como você não ter serviço se você aplicar isso daqui. É impossível, tá? Então, quero agradecer você por ter ficado até aqui, né? Meus vídeos são sempre longos, né? Não tem aqueles videozinhos de 2 minutos que o pessoal procura no YouTube. Mas a ideia é que vocês tenham os melhores resultados. Então, lembrando, se não é inscrito, se inscreva. Meu Instagram, doutorveneno.oficial, me segue. Meu site www.doutorveneno.com.br, tá? E venha fazer um dos nossos cursos se você ainda não é nosso aluno. Meu Deus do céu! Tá certo? Sucesso para vocês!